Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é segunda-feira e eu já vou começar esse vídeo mostrando uma comprinha que chegou lá da Shein. É a segunda compra que eu faço no site da Shein, no aplicativo, né? E chegou direitinho, não fui taxada, porque tem gente que é taxada, né? Eu não fui, graças a Deus. E chegou até adiantado, estava marcado para o dia 11 de julho e hoje são 4, então chegou bem adiantado. A primeira compra também que eu fiz chegou com 10 dias. E eu vou olhar aqui que dia que eu fiz essa compra aqui, eu não me lembro. E vou deixar aqui pra vocês, vou deixar aí na tela também com quanto tempo que chegou essa segunda compra. É super confiável, gente. Vocês podem fazer compras à vontade porque é super confiável. Porque tem gente que não compra, né? Por medo de não chegar, de acontecer algum problema, de ser golpe ou algo do tipo, mas não é. Chega tudo direitinho. Dessa vez eu comprei 5 peças. Foi um top e um short preto pra Emily, um short pra me fazer exercício. Esses dois aqui é de Emily. Um top também pra me poder fazer exercício. Aí eu comprei os dois verdes, mas são tons diferentes, que não era conjunto. E uma calça também, de fazer exercício, uma leg, né, que fala. Só que esse short e essa calça é daquela sem costura, aquela tradicional lá da Shein, que a modelo que vocês mais veem lá é dessa aqui. Eu vou abrir aqui e vou mostrar todos pra vocês. Vou mostrar primeiro o de Emily. Tô abrindo aqui junto com vocês. Acabei de rasgar o saco aqui, não mostrei, mas acabei de rasgar o saco aqui. E vou abrir aqui junto com vocês. Vou ver junto com vocês. Esse aqui é o top de Emily. Deixa eu vir pro lado de cá. É um topzinho simples mesmo, com essa cordinha de amarrar na cintura. Eu gostei da malha, muito gostosinha de pegar, muito macia. Tomara que sirva. Eu comprei tamanho P, porque ela é magrinha, né? Mas eu acho que vai servir, porque esses modelinhos aqui é mais bonitinho, ele justinho mesmo. O short que eu comprei pra ela é tipo... não é como eu imaginei, mas é tipo legging também. Olha só. É tipo uma leg mesmo. Ela queria um short preto, mas não é como eu imaginei. Se caso ela não gostar ou não servir, aí talvez até eu uso, né, pra poder fazer exercício. Como eu estou indo fazer exercício todos os dias, apesar que esse final de semana eu não estava me sentindo muito bem, então eu não fui nem sábado e nem domingo. Hoje eu vou, se Deus quiser. E quem sabe eu já estreio até a minha calça. Já vou colocar ali pra lavar, aí eu uso talvez hoje à noite mesmo. E a leg é essa aqui. Eu não me lembro se foi essa cor que eu comprei. Depois eu vou olhar. Eu acho que tem. Eu vou ir deixando aqui na tela pra vocês as peças e no corpo da modelo, né? Pra vocês verem. Ou então eu visto. Acho que eu vou vestir, né? Melhor. Aí eu comprei essa calça, ela é sem costura. Atrás ela é assim. Ela é bem frouxinha assim mesmo, mas fica bonito no corpo. Espero que fique, né? Pelo menos as que eu já vesti aqui ficaram. Aí eu comprei um short também do mesmo modelinho. No corpo fica lindo, gente. É meio estranho aqui, mas no corpo fica bonito. Aí o short e um topzinho também, simplesinho, mas eu achei uma graça. Ele tem um bojo, o bojo é removível, um bojo fino mesmo, removível. E tem essas tirinhas aqui nas costas. Não sei se eu tô conseguindo mostrar aí pra vocês. Tem 3 tirinhas nas costas. E a alça também é uma tirinha bem fininha, mas parece ser muito confortável. Muito confortável. E parece ser do mesmo tecido, ou então bem parecido. Não é o mesmo tom, como vocês podem ver, mas eu vou usar os dois juntos. Que eu comprei pra usar. Eu tinha colocado no carrinho um branco também pra poder usar com esse, aí depois eu pensei,
melhor, e eu não sabia se esse aqui ia dar certo, né, o tamanho, porque é tamanho único, eu não sabia se ia dar certo, se eu ia gostar, então eu preferi pegar só um. E calça e short também, eu peguei um de cada, porque eu também não sei se eu vou gostar, se vai ficar bom no corpo, pelo menos as que eu já vesti aqui, serviu e ficou legal, mas eu não sei, né, essa aqui, então eu vou experimentar aqui agora pra vocês verem. Eu vou ficar com essa blusinha aqui mesmo. Acho que eu vou ficar com essa blusa aqui mesmo. Apesar que eu acho que vai atrapalhar vocês de verem. Não sei, gente. Mas foram essas as nossas compras. Essas 5 peças. Essas 5 peças que eu comprei deu R$ 134. Na verdade, tinha dado um pouquinho mais. Eu ganhei 15% de desconto. Porque eu uso cupom de desconto dessas influências aí. Aí eu nem lembro qual foi que eu usei dessa última vez. Mas aí eu ganhei 15%. Aí eu paguei, já com o desconto, R$ 134. Aí eu vou deixar aí na tela com quantos dias que chegou. E agora eu vou vestir aqui pra vocês verem no corpo. Vou entregar o da Emily. O da Emily eu não vou mostrar, tá, gente? Porque eu acho que ela não vai querer aparecer aqui no vídeo. Tenho quase certeza. Aí eu vou vestir os dois aqui pra mostrar pra vocês. Coloquei aqui o short e o top pra vocês verem. E eu gostei. Na verdade, eu achei que o short seria mais firme, né? Porque nessa parte aqui de trás, onde eu mostrei pra vocês que tava fofinho, parece ser mais fino do que o restante do short. Mas eu gostei mesmo assim. Eu acho que fica muito bonito. Ele tem a cintura bem alta e eu gosto assim, eu prefiro assim. E coloquei o top também. O top eu vou usar, mas eu não gostei tanto. Deixa eu acertar aqui. Eu não gostei tanto do top porque o bojo é único, não são 2 bojos. Então, é inteiro, né? Eu acho que deveria ser um pouquinho maior para pegar mais aqui do lado. Ele vem só até aqui, ó. Daqui pra cá e daqui assim pra cá. Eu acho que ele teria que ser um pouquinho maior para poder pegar aqui do lado. Mas aí eu posso trocar também, eu posso cortar ele aqui no meio, o top não, né? Só o bojo. Posso cortar o bojo e ajeitar ele direitinho aqui do lado. Ou posso retirar e colocar um outro, porque vende, né, esses bojos separados. Aí eu posso fazer isso, mas eu gostei do conjuntinho. Podia ter comprado um rosinha para poder usar com a calça também, eu acho que ia ficar bom. Deixa eu chegar aqui próximo para vocês verem os detalhes. Olha só, eu achei bem bonito isso aqui na lateral. Só que eu achei que tem muita diferença na parte de trás, né, do short e o restante dele. A barriga tá grandinho. Já perdi, depois que eu comecei a fazer exercício, perdi 3 centímetros de cintura. Tô muito feliz que está dando resultado. Que mesmo eu comendo, né, eu continuo comendo tudo que eu já comia, diminuir refrigerante, que eu acho que eu já contei aqui pra vocês, que eu estou tentando diminuir, né, doce, refrigerante, apesar que esses últimos dias aí, dia 23 foi aniversário da Emily, e a gente bebeu muito refrigerante nos dias seguintes. Então, tanto no aniversário dela quanto nos dias seguintes, mas nós vamos normalizar, voltar, né, a consumir menos refrigerante, menos coisas doces. E é isso. Eu vou continuar depois de um mês, continuar fazendo exercício. Depois de um mês, eu meço novamente para ver se eu já perdi pelo menos mais uns 2, porque tem o quê? 2 semanas. Acho que não tem nem 2 semanas completas ainda. Eu já perdi 3 centímetros. Então quer dizer que está valendo a pena. Agora eu vesti aqui a calça rosa. E eu vi várias pessoas, gente, eu tava gravando ali agora com o celular assim na frente da cara, né? Eu não sei gravar no espelho, não. Ignorem isso, relevem. Eu não consigo, ou eu olho pro espelho e fica tudo torto aqui, ou eu olho pro celular e coloco na frente da cara. Mas enfim, coloquei aqui a rosa e eu já vi várias pessoas falando que não é transparente, não são, né, transparentes essas calças. E a rosa ficou transparente sim. Apesar que eu estou com uma peça escura por baixo, né? Mas ficou transparente sim. Eu não sei com outras cores
calcinha. Mas é só colocar uma cor de pele ou talvez uma rosa. Acho que rosa, até uma rosa vai aparecer. Acho que teria que ser uma cor de pele. Mas eu gostei. Amei. Deixei aqui com o top. Coloquei, né, com o top verde mesmo. Que eu acho que combina também. Eu amo verde com rosa. E eu gostei dela. Tanto dela quanto do short. Deixa eu mostrar aqui os detalhes. Ver se dá, né? Tem essa listra aqui que, se não olhar bem, parece que ela tem um defeito. Mas é detalhe da calça mesmo. Aí tem aquele detalhe que tem no short aqui. Aqui na calça tem, na lateral. E tem lá embaixo também. Na outra perna da mesma forma. Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês verem. Se focar, né? Olha só. Ela é muito confortável. Amei. Bom dia, meus amores. Outro dia, hoje já é quarta-feira. E esse vídeo era pra ter ido pro canal ontem. Não consegui. Estou me arrumando. Me arrumando não, né? Estou só passando um protetor. Vou dar um jeito nesse cabelo aqui. Porque eu preciso ir lá na escola da minha filha. Ignorem a qualidade da imagem, tá, gente? Porque eu coloquei o celular dentro do guarda-roupas pra me conseguir filmar. Aí está bem escuro. Aqui no quarto já é escuro, né? Dentro do guarda-roupa fica mais escuro ainda. Aí eu estou aqui passando um protetor. Vou lá na escola dela. Acho que não demoro. E na hora que eu chegar, eu volto para conversar com vocês. Gravar um pouquinho do meu dia, bem pouquinho mesmo, porque eu preciso mandar esse vídeo pro canal ainda hoje. E eu tenho encomendas também para poder finalizar. Era para eu ter finalizado ontem, não está atrasada. Mas eu queria ter finalizado ontem e acabou que eu não consegui. Ontem eu estava com muita dor de cabeça. Aí agora eu vou dar um jeito nesse cabelo. Não vou nem passar nada no rosto, só protetor mesmo, porque eu vou de máscara. Então não precisa disfarçar essas manchas. Porque quando eu saio sem máscara, eu passo pelo menos um protetor com cor ou uma base por cima, só pra disfarçar um pouquinho, né? Porque tá muito feio essas manchas. Mas como eu vou de máscara, então acho que não tem necessidade. Então é isso, vou finalizar aqui rapidinho pra me descer lá. É aqui perto de casa mesmo, uns 10 minutos ida e 10 minutos de volta. Aí eu vou finalizar aqui, assim que eu voltar, eu dou continuação ao nosso vlog. Prontinho, dei uma ajeitada aqui, preciso lavar esse cabelo ainda hoje, tomara que dê tempo, porque vai ser muito corrido. E coloquei só um bodyzinho, um short jeans, nem sei se tá dando pra vocês verem, tá escuro, um short jeans e uma blusinha dessa por cima, esqueci o nome, é blusa de manga, só que eu subi a manga. Aí vou assim, vou de chinelo mesmo, que é aqui perto, né? Como eu falei com vocês, ignore o espelho sujo, tá, gente? A cama está arrumada, tem uma baguncinha ali, ó, que eu quero lavar. Aquele ali é o edredom e o lençol, a gente usa para cobrir. A cama já está arrumadinha. Aí estou indo, daqui a pouco estou de volta. Preciso lavar aquilo ali e lavar uma manta da Emily que está aqui dentro também. Ela é bem grossa, um cobertor, na verdade. Desses peludinhos, é bem grossinho. Aí ocupa praticamente o cesto todo. Mas na hora que eu chegar eu faço isso. Então bora lá. Agora é subir essa ladeira de volta. Ai, mas cansa.
chegar lá em casa eu quero fazer uma comprinha na internet. Preciso comprar um aspirador de pó. Aí eu acho que eu vou fazer junto com vocês. Chegamos em casa, meu povo. A bagunça que está aqui na sala. Nossa, fez calor. Eu vesti a blusa por cima, preta. Achei que estava friozinho, porque ontem estava tão frio. Mas eu estou até suando. Essa roupa que eu peguei do varal ontem, não guardei. Vou guardar hoje. Arrumar esse sofá, que tá uma bagunça. Quase sempre está organizado, né? Mas olha hoje. E é isso. Deixa eu só esclarecer uma coisinha. A cerâmica que o marido estava colocando lá na laje, não terminamos ainda. Por isso eu não mostrei mais. Não falei nada, né? Não terminamos e não sei quando vai terminar, porque o marido voltou a trabalhar. Então, vai ser mais corrido, né? Pra poder colocar. Então, o dia que der, coloca um pouquinho, tem que cortar. Agora falta os recortes. Aí tem que cortar. Eu até falei com ele que ele corta e eu tento colocar. Aí, se der certo, eu continuo, né? Senão, ele vai colocando aos poucos depois. Mas está do mesmo jeito que eu mostrei da última vez. Isso aqui, eu vou tirar, vou pedir o marido para subir lá pra laje. Aqui tem gesso, massa corrida e argamassa de colocar cerâmica. Aí, eu vou pedir o marido para subir isso aqui lá pra laje, pra mim poder dar uma ajeitada aqui nessa varanda, gente. Porque olha essa bagunça, olha isso. Tem isso aqui, tem placa de gesso. Aqui do lado fica a escada, a gente deixa a escada. Ali do lado tem uma lata de tinta aqui atrás. Nossa, tem uma bagunça. Tem caixa ali da Airfryer que a gente comprou. E quando a gente comprou a nossa TV, ela deu problema nos primeiros dias. Aí a gente já tinha jogado a caixa fora. A gente foi trocar, conseguiu trocar por outra da mesma marca, do mesmo modelo. Se tivesse a caixa, a gente conseguiria trocar por outro modelo, então até mesmo devolver, né? Mas aí a gente trocou por outra, e a fritadeira a gente resolveu deixar a caixa aqui, porque se caso tiver qualquer problema, a gente tem a caixa para poder trocar. Então, é isso. Depois amanhã talvez, eu vou pedir o marido para subir isso aqui, aí vou dar uma ajeitada aqui nessa varanda, porque tá uma bagunça, eu estou enlouquecendo. Esse pano, ele ficava aqui em cima cobrindo, né? Mas como o marido estava pegando aqui para poder usar lá em cima, aí acabou que deixou assim, mas eu vou colocar ele aqui só pra cobrir, pra amenizar a bagunça, esconder, né, a bagunça. Aí depois que eu for organizar aqui, limpar, eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar até espaçoso. Não vejo a hora de fazer isso. Falei com vocês que ia comprar, olhar, né, o aspirador de pó na internet, mas eu estava olhando ali, eu até gravei, mas eu não vou colocar aqui no vídeo. Eu estava olhando ali um aspirador e gostei de um. Na verdade, é o que eu já estava querendo comprar, que eu pesquisei antes. E ele parece ser muito bom, né? Pelos feedbacks que eu vi por aí. Aí eu vou olhar ele, sim. Mas aí, se eu comprar, eu falo com vocês depois. E eu estava olhando para comprar no Carrefour, que foi o valor mais barato que eu achei. Só tem para retirada, não tem para entrega. Então, eu compro e em 2 horas eu posso ir na loja retirar. Aí, eu vou pensar aqui se eu compro ou não, porque eu não sei se eu vou lá na loja buscar. Mas, se caso eu for, eu já aproveito e olho a panela laranja, daquela que eu comprei só uma. Aí, eu quero comprar mais 2. Só que aí, eu compro um aspirador e compro uma panela. Porque não dá pra mim comprar os 3 de uma vez, né? Mas aí, se eu comprar, eu falo com vocês.
eu acabei de fazer a compra do aspirador. Eu comprei no site no aplicativo do Carrefour. Aí, talvez hoje mesmo eu vou lá buscar, mas provavelmente eu só vou mostrar pra vocês num próximo vídeo. Eu não sei se eu vou buscar hoje ou não, mas aí eu vou mostrar só num próximo vídeo, porque vou finalizar esse vídeo para poder publicar pra vocês ainda hoje. Estava limpando aqui o forno micro-ondas, agora eu vou limpar a fritadeira e mais tarde eu vou limpar o forno também, porque está precisando, né? Estão precisando. A fritadeira nós usamos, não está muito suja, mas é sempre bom, né? Limpar assim que usa. Aí então já vou limpar aqui de uma vez. Aí se eu for lá buscar o aspirador, eu conto pra vocês. Aí no próximo vídeo eu mostro ele em detalhes. Então é isso, meus amores. A cama está organizada, tirei a roupa dali, coloquei aqui em cima do cesto, não coloquei para lavar ainda. Não varri a casa, porque como eu comprei o aspirador, eu já quero testar ele hoje ainda. Então, se eu for lá buscar hoje, aí na hora que eu chegar, eu varro aqui, aspiro o tapete também. Aí aqui está organizado. Olha que linda que está essa cama. Troquei a roupa de cama ontem, atrasado, porque eu troco toda segunda, né? Eu troquei ontem na terça. A sala tá organizadinha também. Falta ainda limpar o forno, como eu falei com vocês, e lavar a louça. Eu vou deixar pra lavar, tem pouca, tá cheia assim, porque tem uma panela de pressão e tem um Marinex, acho que 2 pratos. Aí, e aquela misteira também, preciso lavar, por isso que eu deixei ali. Aí, na hora que eu chegar, eu guardo essa louça e lavo o restante. Tem que pegar aquelas garrafas ali pra jogar fora também. E ainda pegar o lixinho aqui do chão que eu varri, só que a pá está lá em cima da laje. Aí eu vou lá buscar agora pra poder pegar e já tirar aquelas garrafas dali que ficam feias, né? E fora esse fio aqui, que todo vídeo eu falo com vocês. Toda vez que eu tô filmando aqui a cozinha, eu falo que vou tirar aquilo dali e sempre esqueço de pedir o marido. Aí eu vou colocar naquela tomada ali, ó. Ela ficava ligada ali, só que estragou aquela tomada, aí a gente precisa trocar. Mas assim que eu lembrar, eu vou pedir o marido para poder trocar. Eu não troco porque eu morro de medo de eletricidade. Mas tá bom, aí eu vou tirar aquilo ali, pegar esse lixo. O restante fica para mais tarde. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu acho que eu vou lá hoje mesmo buscar o aspirador. Só estou esperando chegar o e-mail, porque eles enviam, depois de 2 horas de ter feito a compra, de ser aprovado, né, o pagamento, aí eles enviam, eu posso buscar, só que aí eles enviam um e-mail para mim poder retirar lá. Aí eu vou esperar um pouquinho, se o e-mail não chegar, aí eu já vou para a loja, porque é um pouquinho longe daqui de casa. De ônibus eu demoro mais ou menos uns 50 minutos para chegar lá. Então, até chegar lá, provavelmente o e-mail já chegou para mim. Aí eu vou lá, só que aí eu vou mostrar no próximo vídeo pra vocês. Eu vou encerrar esse por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar seu like. Estou aqui com a blusa aqui do lado. Vou vestir de novo que tá fazendo frio. Não esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal também se você ainda não foi inscrito. Seja bem-vindo e até o próximo vídeo. Beijos, fiquem com Deus.